do leão do martelo do abril. Abre a porta da cabina, lá do meio do morro e do céu. É do agressor do palmeirinho. Isso cabe as palmas. Com vocês, Gleidson Rodrigues. Fala, Henrique Moraes, aí. Olha, Gleidson, essa montaria tinha apostado um caminhão de cerveja pro Tiba, pro Eugênio, que poderia ser da noite. Entrou na mão do Leandro e ele pegou o time ali, ó. Assim